as águas eu irei, seguro estou em tuas mãos. Se o mar se agitar e a onda se levantar, o meu barco não afundará, porque comigo o meu Deus está. Pode o vento soprar, a tempestade surgir, mas eu não vou desistir. Oh, ao ouvir tua voz a me chamar, e sobre o mar ele ordenará e o mar se acalmará. Meu barco não afundará, porque comigo o meu Deus está. Porque comigo meu Deus está. Se o Senhor me chamar, sobre as águas eu irei, seguro estou em tuas mãos. Se agitar e a onda se levantar, o meu barco não afundará, porque comigo meu Deus está. Se o mar se agitar e a onda se levantar, o meu barco não afundará, porque comigo meu Deus está. Eu não vou desistir. Oh, ao ouvir tua voz a me chamar, e sobre o mar ele ordenará e o mar se acalmará. O barco não afundará, porque comigo o Senhor está. Temos muitas tempestades na vida, e essas tempestades tentam nos afundar. Essas tempestades agitam nossa vida. Vêm as preocupações. Talvez neste exato momento você esteja vivendo tribulações. Talvez neste exato momento você esteja vivendo tempestades. Talvez neste exato momento o mar da tua vida está agitado. Talvez neste exato momento o mar da sua vida se agitou com enfermidades. Só que eu gostaria que agora do teu coração brotasse uma fé. E o que é fé? Fé é a certeza. Preste atenção, fé é a certeza.
A fé é a certeza de que Deus está com você no barco. Então preste atenção, eu quero que você entenda isso e eu quero ministrar isso no teu coração. Você precisa ter fé. E fé é essa certeza: o Senhor está no meu barco. Sim, o mar está agitado, a tempestade está violenta, os problemas são imensos, enfermidades, desemprego, problemas no casamento, problemas na família, são tantas as situações, relacionamentos. Eu não sei pelo que você está passando, mas talvez o teu mar esteja agitado. Em nome de Jesus, desperta no teu coração a fé. E repito, a fé é a certeza: Deus está no meu barco. Olha isso. Por que que teu barco não vai afundar? Porque Jesus está nele. Jesus está nele. Você sabe o que isso significa? Que teu barco não afunda. Aconteça o que acontecer, venha o que vier. Como os apóstolos dizem, de todos os lados nós somos atribulados, mas nós não desanimamos, nós não esmorecemos, nós não tememos, nós não temos medo. Por quê? Porque o Senhor está comigo. E se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus está no meu barco, o barco da minha vida não afunda. Eu quero declarar em nome de Jesus que o barco do teu casamento não vai afundar. Eu quero declarar em nome de Jesus que a tua família não vai afundar, que a tua vida não vai esmorecer. Por quê? Porque Jesus está no meu barco. Aleluia, Deus. Olha isso, querido. Ele ordenará e o mar se acalmará. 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 Ele ordenará. Acalmará, ele ordenará e o mar se acalmará. Ele ordenará e o mar se acalmará. E vai acalmar. Ele ordenará e o mar se acalmará. Ele ordenará e o mar se acalmará. Ele ordenará e o mar se acalmará. Cante conosco, vai acalmar. Ele ordenará. O mar se acalmará, ele ordenará e o mar se acalmará. Ele ordenará e o mar se acalmará. Jesus ordenou e o mar se acalmou. Por quê? Porque a palavra final quem dá é Deus. O mar não tem poder sobre a sua vida. O mar representa o mal. O mal não tem poder sobre a sua vida. A palavra final quem dá é Deus. E quando Ele ordenar, esta enfermidade vai embora. O mar vai se acalmar na sua vida. Ah, Deus, obrigado porque o Senhor está no meu barco. Às vezes eu acho que o Senhor está dormindo, que o Senhor não se preocupa comigo. Mas Senhor, o Senhor sempre esteve comigo.
O Senhor sempre esteve no meu barco. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Se o Senhor me chamar, sobre as águas eu irei. Seguro estou em tuas mãos. Se o mar se agitar, a onda se levantar, o meu barco não afundará. Porque comigo, meu Deus está. Se o mar se agitar e a onda se levantar, o meu barco não afundará. Porque comigo o meu Deus está. Pode o vento soprar, pode o vento soprar, a tempestade surgir, mas eu não vou desistir. Eu não vou desistir. Ao ouvir tua voz a me chamar, e sobre o mar ele ordenará e o mar se acalmará. Já está acalmando tempestades. E no teu coração agora está
Você está sentindo uma paz muito grande. Deus está acalmando o mar. Está te trazendo paz. E essa paz você está sentindo porque você está descobrindo que Deus está no seu barco. É por isso que agora você sente paz, porque você agora está entendendo: Deus está no meu barco. Por que que eu estava temendo? Por que que eu tinha medo? Por quê? Por quê? Ele ordenará e o mar se acalmará. Por que que eu tinha medo? Sinta, sinta, sinta paz, sinta paz. Ele ordenará, ele ordenará, ele ordenará. Ele ordenará e o mar se acalmará. Ele ordenará. Se acalmará, ele ordenará e o mar.